walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town. Beleza? Eu espero que sim. Galera, primeiramente, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do canal. Galera, como vocês viram aí já no título e na capa, essa conta aqui tá à venda. A minha trap tá à venda, beleza? Eu vim aqui só fazer um vídeo rápido pra mostrar pra vocês o que tem na conta, beleza? Então vamos lá, na parte das pesquisas aqui, na parte de contratar, que ainda tá aqui, se encaminhando pra ir aí pro 8. A parte da cavalaria contra a INF, né? Pra dar aquela ajuda ali das CAV nas INF. E não tem muito o que mostrar na parte de pesquisa, até porque eu era trap, né? Então não podia ficar subindo o poder absurdamente, apesar que já tô com poder meio alto. Mas a galera nem liga mais pra isso. Tem o Pacto 4 aí liberado pra vocês, galera. Tem o Pacto 4, Batalha de Familiares. Eu dei uma upadinha em algumas coisas, e aí já começou a pedir tomos, né? Então, como que tu vai fazer? Véi, é complicado, você tá ligado, né? Jogador free fazendo pesquisas com tomos não dá. E aqui vocês sabem que eu já parti pra liderança do exército, mas por quê? Porque aqui dá ataque do exército, galera. Então, é bastante importante ter isso pra quem for defender a rally aí, beleza? Então, a gente tá aí com 12M de tropas fechada aqui, né? Tem mais tropas, calma aí que tem mais tropas. E aonde que tá essas tropas, Boruto? Tá aqui, galera, tá aqui na deusa. Quem lembra do último rally que eu defendi, veio T4 pra cá e T2. Tem 764k de arco, né? E 432 aí de gladiador. Então, galera, tem aquelas tropas ali que vocês viram. Aí vocês devem estar pensando, tem alguns acelerador, Boruto? Tem um pouquinho, não tem muito, mas é melhor do que nada, né, galera? Tem um pouquinho de acelerador, ó, tá vendo? Tem um pouquinho, não tá zerado de acelerador. Sobre o sexo, galera, vocês sabem que eu era trap, né? Então, o meu foco sempre foi o mix, né? Então, tá aqui, esse é o mix aí que eu costumo defender, beleza? Esse é o mix. Vocês podem dar uma variada se vocês não gostar desse status aqui. Tem peças pra colocar. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. No armário tem peças pra colocar, caso você queira. Tem esse aqui já indo pro azul, ó. O T7 da Tempestade. Tem
Dá pra upar aqui a mão ruim aqui, mas nem compensa upar essa clava, né? É melhor upar aqui o tambor pro lendário, né? Desculpa, upar o tambor pro lendário, uma coisa que eu já vou fazer. Não vou fazer, né? A conta, eu já tô considerando que a conta nem é minha. Eu espero que alguém veja esse vídeo e se comova a comprar essa conta. Tá aqui o anel enferrujado também no pô roxo, olha só. Então dá para fazer algumas modificações aí caso você não goste desse status aqui, beleza? E aí, qual é esse status aí que você tá falando, Boruto? É esse daqui. Troquei talento, vocês viram, né? Troquei os talentos, vamos ver. 366 de infantaria, 390 de arco e 322 de cavalaria. Então, galera, tá bem assim, o bônus. Dá para equilibrar bem, galera. Dá para equilibrar muito ali, subir a cavalaria, mas tu vai perder bastante no arco, beleza? Então, tu tem que fazer as trocas com sabedoria. Para mim assim tá bom, beleza? Para mim assim tá bom. O que eu trocaria seria aqui pela seria esse, né? Mas tá azul ainda e na estética o set fica mais feio do que já é, né? Então, só por isso tá aqui a luvinha. A luvinha. Beleza? Tá essa luvinha aí. Então, é isso, galera. A conta tá à venda. O meu PC, galera, queimou a placa mãe, beleza? O meu PC queimou a placa mãe. Eu preciso aí vender essa conta, beleza? Tô pedindo R$ 800. 800. No mínimo 750. Chegou com 750, fala: toma, é sua. É sua, beleza? Vocês devem estar se perguntando sobre os acessos. Sobre os acessos, ela só tá somente com um acesso, galera. É pegar a conta e ser feliz, velho. Só tá com um acesso aí, Gmail. Então, você pode renomear o Gmail, você pode fazer o que quiser, trocar o acesso, você pode fazer o que você quiser. A conta vai ser sua sem outra pessoa tá logando. Velho, a conta vai ser sua, beleza? Então, eu espero que vocês aí esteja se vendo esse vídeo, não compre porque a conta é top, compra para me ajudar, velho. Eu tô realmente precisando dessa grana. Então, na parte de recurso, galera, vocês sabem que eu sempre fui um cara que não teve bastante, não tinha bastante recurso, né? Então, não vai ter bastante recurso. Então, é um bi de comida, 300 de pedra, madeira 485, minério 2 bi e ouro 732 m. Bem, é melhor do que pegar uma conta zerada de recurso, né? Tem alguns recursos ali, não tem muito, mas também tá ali, mano. Tá no médio. Eu acho que no, na parte de recurso tá no médio, beleza? Então, galera, tem T4 aqui na deusa. Tá com essa formação aqui. Você está vendo, né? Então, dá para brincar bem ainda. Na parte dos familiares nem adianta, galera, porque não era sempre o meu foco, né? Então, tá desse estilo aqui, ó. O trapaceiro tá full. E aqui o Grueling, que eu recomendo para vocês, tá upando aí, que seja o próximo a você upar, beleza? Aqui já no Pacto 4, galera, eu desbloqueei recentemente, então só tem alguns despertados, mas nem estão upados, beleza? Só tem alguns despertados mesmo, para falar que despertou, tá ligado? Tipo aqui. E é isso, galera. Só para falar que despertou mesmo, entendeu? Porque eu peguei recentemente. Meu foco sempre foi defender rally e não tá subindo bastante o poder, beleza? Então, galera, meio que é isso. Na parte dos escudos, a gente tem bastante escudo aí para você ficar protegido. Protegido, né? Não pode vacilar. Por favor, se alguém comprar essa conta, não vai deixar ela ser zerada, pelo amor de Deus, velho. Tenho até dó. Falando assim, galera, então, velho, anuncia aí, fala: porra, Boruto tá vendendo a trap dele lá por R$ 750. Velho, ajuda ele. E é isso, galera. Eu não abaixo menos que 750. É porque é o dinheiro contadinho que eu preciso para arrumar minha placa-mãe aí. Arrumar minha placa-mãe, não, desculpa. Para mim comprar uma placa-mãe nova, beleza? É esse dinheiro que eu preciso, R$ 750. Então,
Eu preciso muito da ajuda de vocês aí. E é isso, galera. Eu não vou me afastar do Lord Mobile. Eu vou estar brincando aí com contas de inscritos. Vou estar brincando aí com as continhas aí que eu consegui acesso do nosso chefe aí, o Zabuza. Então, não se desesperem, galera. Eu não vou largar o Lord Mobile. Obviamente que eu vou dar uma parada aqui, né? Porque eu vou ter que me ajeitar, né? A logar em contas que eu pegar para fazer conteúdo para vocês. Então não é tão simples, apesar que muita galera tem confiança em mim, eu agradeço isso de coração. Então, velho, a continha tá à venda, beleza? Vamos ver aqui na parte de energia como que tá. Eu sou um jogador free, tá, galera? Então não espere bastante coisas aqui abundantes, porque jogador free não tem muita coisa, né? Então, tá a parte de energia, tá desse estilo aqui. Também não tá zerada de energia, né? Então, galera, é isso. A parte aqui dos familiar, ó, o level, o grifo aqui, ó, pra quem quer entrar naquela treta marota e voltar no estilo Flash, é só ativar o grifo e é baratinho, mano, ali pra fazer a habilidade dele. Então, é melhor do que tu gastar muitas botas, beleza? Vamos aqui também mostrar aqui para vocês os sets individuais, né? Talvez você, porra, e o set e os outros sets? Beleza, o set de caça todo mundo conhece, que eu sempre mostro porque é muito bonito meu set de caça, é foda. Então, vamos lá pro set de familiar, vamos fugir desse set de caça. Set de familiar e tá upando, né? Devagarinho, algum dia chega lá. O set de construção também, velho, tá upando. É o set aí de foarco. Eu acho que é o que dá mais bônus aqui, galera, eu acho. Não, desculpa, deve ser o de cavalaria agora, já que upou mais lá. Mas você tá vendo que as não tem joias dedicadas, porque então as joias tá no set mix, galera. Então não. Você tá ligado, né? Isso aqui é uma trap, mano. Não é pra tacar solo, não. O set só tá formado aí, vai que você acha, né? Alguma tropa aí e consiga solar com esse status aqui. Então tá aí, galera. Aqui da cavalaria tu pode trocar aqui por esse daqui, né? É só upar aqui, então, e faz a troca. Aqui também na parte do tambor é só vir aqui e upar também, beleza? Só vem aqui e up e já vai dar um status bem melhorzinho do que tá agora. Então é isso, galera. Espero que alguém compre realmente minha conta e me ajude, velho, de coração. Compartilhe esse vídeo e fala, pô, Boruto tá precisando de uma força lá, ajuda ele. E é isso, galera. Confiança sempre. Tamo junto, clã. Fui!